Salve galera do canal, estamos aqui hoje iniciando uma reinstalação desse som. Acho que a galera do princípio aí do canal lembra desse sistema. Foi feita uma reforma nas caixas, colocou uma moldurazinha para ficar mais padrão e vamos dar início aqui à instalação. Vamos usar a fita de LED 2811 original, tem mais brilho. Essa instalação aqui das LEDs vai ser utilizada também a central T1000. E vamos dando início aqui ao processo. Vamos ligar a radiolazinha ali, botar a bateria para carregar desse som enquanto eu estou instalando. Bateriazinha de 150. Enquanto isso, vamos escutando por aí. E aí, galera, o sistema pronto, LEDs instaladas. Ó, o sistema desse som é esse: uma bateria de 150, SD800, um 3411, processador JFA, uma fonte 120. Aqui tá as conexões da caixa. E a gente comprou a programação do LED, estamos colocando aqui agora. Finalizado, galera, o projetinho. Acabei de terminar a regulagem dele aqui também. Colocar um set de músicas aqui para vocês verem tocando. Chorando, dando porrada na mesa. Derrama, derrama cerveja. Atenção para a linha THS. Ela chamou na bota, botadinha saliente. Chamou na bota, botadinha saliente. Eu sou foda, aqui a minha boca é a mais gostosa. Não olha pra ninguém, que não olha pra ninguém. Que a minha cama é cheia de mel, e sem namorar ela já é fiel. Tango, tangolando, tangolando, vai! Quebra, galera! A minha parte eu fiz, você não quis saber. Eu vou sentir saudade, devo esquecer. Pois você não sabe o que é amor e nem tem. Segura nós! Isso é que não dá isso aí. Foda louca do caralho que tu nunca mais esquece. Em plena sexta-feira.